だから今はハイゼットあるやん、ハイゼット使えないんや。じゃあどうするってなったらどうするっていうのを考えないか。じゃあオプサン1は修理、オプサン1で修理ね。じゃあ行くか、うおー、正解行くよ、大丈夫だね。ちょっとこちらの車の、で契約をさせていただきたいなと思ってまして。はい、ありがとうございます。まあ、わかりました、ありがとうございます。どうもよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。失礼いたします。はい、失礼します。オッケー。あれやろ。キリン親友。めっちゃいいやん。キリンだ。バッタライズグランジさんも。ルナージュ。サイドミラクル。サイドブレーキは。サイドブレーキは足や。足系。あいや。あいやい。あいやい。ドドジフェレンチ。のーさ、すごいなこれ。ファーシー、ジリシー。え、ファーシー。え？ノース、マラビリオーズ。ノース、キゴストーズね。え、ゴストーズね。Bem silencioso. E aí? Confortável lá? Aqui tá confortável. Nossa, 広いね. É. Muito espaço, né? Legal, né? Espaçoso. Muito espaçoso. É alto aqui também, né? É alto, né? Mais alto que o outro. Mais alto do que o outro, né? Sim, verdade. E a parte que eu mais amei, mais gosto, silêncio. Ah, eu também. Silêncio. Silêncio, viu?Para nosso novo carro. Acontece. E para nova aventura que está esperando. Campanha. É fácil de dirigir, né? E é bonito. Cor bonito. Amei a cor. Pode estar com o Thiago.超美味しい。めっちゃサクサク、ふわふわ。はい。ごめん。マジで美味しい。おはようございます。天草。はい。うん？で？うん。うん。だけ食いた。食いたべ。セッチン、おにち、だけリンパ。Ai, que moça, passear. Comer comida gostosa. Tal. Tá, Kairi, chave do bebê. Então, vou fazer chave. Eu prefiro, acho que prefiro esse som. Assim, chave. Um, dois.3, 4, 5, já. Ai, これ食べるとなかった。確かに。でも遅めの昼ご飯でもいい。あ、遅めでもいい。そう、遅めでもいい。ジェンチ、 ジェンチ comprou novo carro!Que emoção! Azul bebê. Bebê azul. Azul bebê. Bonitinho, né? Bonitinho! Então é. Finalmente chegou, né? Com carro velho, né? A gente passou muita. Aconteceu muita coisa, né? É, a gente se estressou demais. Estressou demais, então a gente resolveu comprar um carro. Que não vai dar problema. Que não tem problema. Pelo menos por enquanto. E essa é a cor, né? Cor bonitinha, não, azul. Não, é muito lindo.
アズベベベベアズアズベベリンドね。Eu gosto muito, muito fofo. É legal demais. Cor lindo, né? Tinha o amarelo também, que a gente ficou em dúvida, né? É. Mas a gente decidiu pegar o azulzinho. Isso aí. Obrigado, Surfshark, por patrocinar o vídeo de hoje. Se você não sabe o que é VPN, em português é rede privada virtual. Nem sempre podemos confiar nos provedores e em Wi-Fi públicos. E a Surfshark garante nosso anonimato e encripta os nossos dados para nos manter seguros. Nossa, gente. Mas VPN pode ser usada além somente segurança. Eu estou aprendendo português e adoro assistir vídeos e filmes brasileiros. É top, mano. Surfshark desbloqueia 15 das maiores bibliotecas de países da Netflix, inclusive a dos Estados Unidos e a do Japão. Brasil também, simplesmente se conectando ao servidor do país certo. Mudando meu país para o Brasil, aparecem muito mais opções de filmes e assim eu consigo assistir mais filmes brasileiros e aprender mais português. Se você ainda não tem um VPN, eu recomendo Surfshark. Uma única assinatura permite você instalar e usar o Surfshark em um número ilimitado de dispositivos. Usando nosso código de desconto Gucci, você vai ter 83% de desconto e 3 meses grátis. É só clicar na link da descrição, tá bom? Vamos entrar. Bem-vindo ao nosso carro. Entra, entra, fica à vontade. Com licença. Fica à vontade. Ah, deixa eu mostrar minha chave favorita. Tá. Eu muito gosto, eu tô amando. Tadam! Chinelo brasileiro. Havaianas. Não é Havaianas. É chinelo. Chinelo. Com bandeira brasileira. Eu gosto muito. E a chave, né? Diferente da outra que a gente já quer abrir e colocar no buraquinho e rodar. Essa é só apertar o botão. Automático. Nossa! Que chique! Que chique! Tecnologia desenvolveu. A gente que tá atrasado, já existe faz tempo. Sim, a gente a gente foi pra trás e agora eu tô sentindo o desenvolvimento da tecnologia, sabe? Sim. E tem muito botão, mano. Tem muito botão. É, o outro carro a gente tinha que girar o negócio assim pra abrir a janela, mas esse é só apertar o botão, né? Então. Ah, por aqui mais ou menos 100. Mais ou menos 100, né? Mas aqui por aqui tem botão demais, né? Tem botões muito e ainda dá medo de apertar o botão quando eu tô dirigindo, né? É, tem que olhar o manual pra ver o que é. É, ainda não li muito, né? Tem que ler manual, né? Por aqui não tem nada. Aqui é o lugar pra colocar. Nossa, que fundo. Não coloca a mão aí. Desculpa. Aí tinha, né? A gente recusou. Tem map, Google Map. Aí resolveu tudo. É isso. Agora a gente só precisa procurar alguma coisa pra tampar aqui, porque os fios lá no fundo estão todos expostos, né? É verdade. É perigoso, né? Né? Entrar sujeira. É. Você tá curioso, né? Tô. Não entendo nada, né? Não entendo nada essas coisas, mas tô sim. E botões. Então, gente, vou ligar o carro aqui. Nossa, botão! Não precisa rodar a chave. É. Mario Kart. Aí, né? Bonitinho, né? Legal, né? Aqui, amor. O quê? Telefone. Dá pra atender a ligação? Telefone. Acho que sim, tem que conectar com essa máquina, eu acho. Teto alto, né? Sim. Tchau. Uma coisa legal. Aqui abrimos a porta, certo? E abrimos a outra porta. E olha só que grande! Nossa. Não tem aquele pedaço aqui assim no meio. Nossa, que isso, Dona, gente! Do outro lado tem, do outro lado fica, né? Essa parte aqui. Mas esse lado não tem. Que chique, hein?
parte eu mais amei. Mas também é aqui. Aqui, aqui, ó. Você vai tirar isso. Tira a travesseira. Assim. Eita, meu. E ele fica retinho. Nossa, tem espaço para descansar. Tem lugar para descansar dele. Legal, né? O que aconteceu aí? É? Que você... Ah, dói. Lugar para descansar dele. Dói meu dedo. Ai, calma, não queita, tem nada. Sai com a pele? Não sei. Cadê? Deixa eu ver. O que você fez? É, não sei. Ai, não sei. Tinha. Tá tudo bem. Oh, nossa, gente. Olha, oh, oh, oh. Não tinha percebido. O que tem aí? É para medir. Número. Ah. Para medir, né? Que legal. Nossa, mas... eu sempre me. Quando eu medo uma coisa, eu sempre, tipo assim, eu faço assim. Ah, entendi. Assim, né? Ah. Porque minha aqui, tipo, 20 centímetros, né? Ah. Eu medi antes. Ah, é? É, então quando eu não tenho as coisas para medir, eu sempre, 40. Ah, eu sempre faço. Ah, entendi. Nossa, legal, né? Tem, aquela coisa. Que coisa? Pra carregar as máquinas. Carregador? Carregador. Não chega. Bem alto, né? Pode que não gosto. Tem? Eu tenho. O quê? Aqui no, a janela do atrás, não abre. Abra, abra, mas abre pouquinho. Bem pouquinho. Não pode abrir tudo completo, né? Isso aí não, né? É. Mas o resto não tem. Eu acho bonito aqui dentro também, assim, azulzinho. Azul bebê? Azul bebê. Azul bebê. O quê? Você cantava? Tem o carro. A gente tem? Tenho. Um carro? Azul bebê. Bebê. Azul bebê. Azul bebê. Bebê. Ah, esse é o janeiro. Que não gosto. Eu já sabia, né? Uhum. Tinha... Sabia, né? Assim. Antes de comprar, mas... Nossa, como abro? Ai, não vai quebrar, hein? A gente tá preso. Deixa eu... Uhum. Melhor ler manual. É, vamos ler manual. Ah, tá. Ah. Olha! Só abre isso! Só abrir assim. Ixi! Nossa, só isso? Só isso, né? Assim. Ah, melhor que nada. É sim, é a verdade. Nossa, só isso. Legal, né? Tá ótimo. Tá ótimo demais. Sim. Oi, gente! Entra! Fica à vontade! Gostaram de nosso carro?